vamos lá. O que é o Festival Reggae Roots Cultural SP, né? Bom, gente, esse festival, ele é um festival que está sendo realizado com os recursos obtidos no edital, quarta edição do edital de fomento à linguagem reggae. Desculpa se eu erro aí as ordens das palavras, mas tá tudo bonitinho aqui o texto obrigatório que a gente tem que ter, né? Mas, basicamente, é o edital da Secretaria Municipal, então, da cidade de São Paulo, né? Isso já vai delimitar também as inscrições, né? Que mais para frente a gente vai abordar, né, Mumu? Mas já dando um spoiler, né? E aí eu acho importante, eu vou falar algumas coisas mais abrangentes da concepção, e aí o Mumuzinho pode falar de coisas mais técnicas e direcionadas mesmo para você poder se inscrever, tá bom? Então, o festival, ele foi concebido para quê? Para que você, fazedor, fazedora da cultura reggae de São Paulo, seja quem for, gente, você entendeu? Você vende pulseiras do reggae? Você é do reggae. Você está prejudicado pela pandemia na cidade de São Paulo e você tem atuação com a cultura reggae? Ok, você pode se inscrever, entendeu? O objetivo do festival é fazer o dinheiro girar, né? Então, é uma proposta de economia solidária. Dentro da cultura reggae da cidade de São Paulo, abrangendo as mais diversas expressões, por isso não é só música ou arte, né, expressão artística, e sim, exposição, artesanato, workshop, tudo quanto é coisa, tá? Porém, é com o objetivo de que você pegue, se quiser fazer sozinha, sozinho é o que eu faria, por exemplo, você faz, ou que seja no máximo até duas pessoas, tá? Na produção total, até para compensar o seu trabalho, a parte financeira, e que a partir de um celular e de uma câmera, você consiga enviar um produto artístico que possa ser selecionado para participar destes eventos online. Vocês serão os eventos online, entendeu? Então, vocês vão enviar as coisas e tudo mais, mas via de regra o edital, o Festival Reggae Roots Cultural SP, ele quer que os fazedores e fazedoras de cultura reggae recebam aí um cachê de R$ 300 para fazer vídeos e produtos culturais do reggae da cidade de 10 a 20 minutos. Depois a gente vai falar desses detalhes, se pode ser mais, se pode ser menos. E que você faça isso de casa com a segurança, porque estamos em pandemia, né, Mumu? É por aí. Ah, essa internet está me trolando, gente. É brincadeira, né? É brincadeira, é brincadeira, é brincadeira. Não, mas está de boas, está de boas. Eu tenho, olha, meu santo é forte, viu, gente? Meu santo é forte. Voltou? Voltei. Então, eu queria que você complementasse alguma coisa que eu esqueci em relação ao que é, porque a gente vai abordar ainda quem pode se inscrever, né? E que forma, né? Então, assim, o que é o festival, numa concepção maior, o que que você vê, né? Assim, até mesmo sua opinião, enfim, coisas que você acha legal a galera saber, né? Sim. Ah, eu acho que é isso, que é a oportunidade. Para todos aí que fazem arte dentro desse lance do reggae, né? E é um festival que, porra, você vai, né, fazer um material cultural curto assim, né? Pode falar do que quiser, né? Você pode ou tocar, ou cantar, ou bater um papo falando sobre algum assunto, né, que esteja dentro. E eu acho que é isso, que o festival é uma oportunidade da gente fazer cultura, fazedores de cultura estar aí, né, fazendo cultura, e tá bem legal. A gente vai ter uma produção aí por trás de tudo isso, né, para fazer rolar tudo legal, né, com as mídias e tal. Então eu acho que é uma oportunidade muito legal para Sim. a gente aproveitar e
fazer arte. Ai, que a gente gosta de fazer arte, né? Tanto é que vive disso, né, gente? Então, é isso, galera. É importante vocês espalharem essa mensagem. Também peço para que vocês sigam, se inscrevam nos canais, tá? O canal do Mumu também vai estar aqui na descrição, as redes dele, beleza? Isso fortalece muito o nosso trabalho, porque engaja, sabe? Engaja, dá aquela motivação, certo? Então, total, é muito importante você se inscrever, dar o like, compartilha, deixa comentário, sabe? Porque isso ajuda demais o negócio girar e chegar em quem mais precisa. Meu nome é Thalita Cabral, certo? Sou produtora, cantora, educadora musical, mas eu sou um ser humano. Esse é o meu canal, Thalita Cabral, música, cultura e entretenimento, um pouquinho de política. E você pode seguir. Segue nós lá, fortalece, Thalita Cabral, vai ter informações. Aqui vai ter o site também, tá, gente? Muito importante também chegar lá no Instagram, que fortalece, além de você ter a informação. E assim que a gente conseguir o domínio liberar, também vai estar aqui atualizado, né? Então, você pode ver aqui, ó, pá, todas as informações, tá bom? E dá aquele axé também, que somos figuras públicas, não é mesmo? E adoro, né, Mumu? E agora o seu, né, Mumu? Fala aí. Exato. É só chegar, gente. Se quiser bater um papo, indicar um som. Certo? Aí vocês podem acompanhar as produções, os trampos, certo, família? É bem de boas, podem chegar aí, trocar ideia, mas é aquela coisa, a gente indica que seja sempre utilizado aqui, ó, o site Produtora Cabral, você vai verificar e se inscrever lá, tá bom? Isso. Segue a gente para não perder o fio da meada, tá bom? É isso, né, Mumu? É isso. Então, as lives são aqui na Twitch, depois esse conteúdo também vai lá para o YouTube. Então, se inscreve nos canais, segue aí, por favor. Então, acompanha a gente, obrigado pela audiência. Exato. Esse aqui é o canal Thalita Cabral, Cultura, Música, Entretenimento e um pouquinho de Política. E esse aqui é o Fernando Mumu. Muito obrigada, Mumu. Bom, obrigado, Thalita. Vamos nessa, gente. Bora se inscrever, fazer arte, e aproveitar, né, esse momento aí para, né, se juntar com mais gente, avisar a galera que tá rolando, vai rolar o festival Roots Reggae. Vambora! Wake up, wake up, wake up. Beijo, galera. Até logo.